Mega Campeonato de Minecraft, Educoff e Portuga, Maicon e Afrey, Kaique e João. As duplas vão disputar por 15 dias em minigames da Manic, e cada minigame vai valer um ponto, e no final, quem tiver mais ponto vai se enfrentar para decidir qual será o melhor time. E hoje o minigame é Skywars Lucky Block. Cada um dos participantes terá 3 vidas, e na ilha de cada um terá 2 obsidias. Caso o inimigo destrua essa obsidia, a proteção sairá e o PVP vai estar valendo. Mas se depois de 15 minutos ninguém for eliminado, aí os dois serão teletransportados para o meio e farão um PVP para decidir quem será o vencedor. 3, 2, 1 e... valendo! Vai lá, moleque! Quero ver, hein, Pajãozinho. Relaxa. Você tá ligado que vai passar, né? Tipo, que nem eu ganhei de você, o meu parceiro. Ai, mano, vocês estão achando que vocês são quem? Mano, eu não vou falar, esse negócio aqui é pura sorte, velho. Não, eu tem... acho que é, por isso não que é habilidade. Lucky Block, né? É, então. Se fosse Lucky Block, ia ser sorte, né? Exato. Mano? Não, eu queria estar do lado de vocês, mas hoje não tem como ser amiguinho de ninguém. Michael, já tá com 50 madeiras. Silêncio, Af. Nossa, mas esse tecladinho aqui, hein? Falar pra você que teclado ruim, velho. Quase não tem, os botões não pegam. Vai, quando já tá chegando no meio. Ah, vou fazer o quê? Esse teclado é horrível. Vai, João, confio em você, irmãozinho, vai. Mano, eu tô vendo que eu vou começar a ter as... Michael, ele tá com sorte, você vai ter azar, tô sentindo ah, isso. Ah, é? Tá vendo se eu tivesse escutado, Af? Hã? Tá vendo se eu tivesse escutado? O que que aconteceu? Eu ia ter bloco. Nossa, esse lado é mais longe, eu acho. Ah, vá. É a mesma distância. Não é? É. Não é, não. Fui eu que fiz, eu sei. Vai estar com umas poções ali já e tem um diamante. E aquele arquinho chato, sabe? Mano, eu sou muito azarado, velho. Foi azar mesmo, mas cola, acontece. Eu só tenho azar, mano. João do céu, velho. O João tá com peitoral, mano. Ah, finalmente alguma coisinha decente. Ah, isso aqui, cara. Olha isso, cara. Nossa, velho, que bicho chato, mano. Acontece, mas cola. Ah, o cara já catou 8 maçãs, né? No mínimo. E eu tenho o quê? Nada, sorte. Então, azar. Ah. Aí você me fala. Será que eu tenho azar ou não? Nem ele sabe o que que era, ele o Afrey. Ele sabe. Ele perdeu ouro. Nem ouro era. Olha isso, Afrey. Nossa, me cola. É só faz mais 3 de dano. É só azar não comigo, mano. Olha isso, cara. Ah, mano, tá de sacanagem com a minha cara. Olha isso. Ah, cara, mano. Ah, velho. Pô, esse é mancada, velho. Sem condição, velho. Eu sou muito azarado, cara. Fiz meu jogo, uma espada boa. Achei alguma coisa. Nossa! Ai, meu Deus do céu, que coisa linda. Olha isso, cara. Eu só dou azar, mano. É só mob atrás de mim. Olha isso aqui, velho. Jesus, cara. Que azar, mano. Não, não. Eu tô calmo. Tô relaxado. Tô de boa. Olha isso, velho. Só trambicagem, mano. Que ódio, cara! Nossa, que jogo idiota, velho! Ei, como tá o jogo de vocês aí? O meu tá assim, ó. Só com o mouse, Michael. Não, é sério, tipo, não tem como, velho. Não tem como, esse jogo é um lixo. Tá preso, Michael, agora. Tá louco, bagulho chato, velho. Nossa, que bagulho chato, velho. Que bagulho chato, velho. Não tem como ser igual o Rio. Olha isso, cara! Mano, que bagulho chato! Acontece, Michael, acontece. Acontece o quê, velho? Você não vê acontecer isso com ninguém, é só comigo. Olha minha gameplay comentada, que da hora. É, galerinha do YouTube, da hora, hein? Olha que jogo emocionante, hein? Nossa, hein? Ô, louco, hein? Emoção aqui garantida. Olha, uau, sensacional. Pô, sensacional mesmo esse jogo, hein, cara? Digno aí, ó, de palmas aí, muito bom mesmo. Eu não tenho sorte em nada, tipo, é ridículo esse jogo. Calma, não, relaxa. Não vem, velho, não vem nada, não adianta, tipo, eu não tenho sorte, cara. Pelo menos, quantas maçãs ele tem? Nossa! Agora tem mais. Então, ah, velho, nem fala nada, esse jogo aqui é muito nada a ver, cara. E aí, você acha que eu vou ganhar como? Mano, vai ser impossível de matar o Bob. Velho, que vontade que tá desse negócio, é muito ridículo, velho. Calma. Velho, olha isso aqui, cara. Ah, velho, não dá. Esse jogo é um lixo, cara. Ah, eu quero desistir, pois, mas... Pois é. Sério que você está achando que eu vou ganhar? Nossa. Calma. Ele tá sem espada, Michael. Que ele tem 6 maçãs, velho. Não veio nada pra mim, mano. Mano, eu não quero enfrentar. Sai daqui! Ai, esse jogo é uma bosta.
Ô, Michael, não pode ter tanto ódio assim no seu coração. Jogo divertido. Não pode, olha, ai, é desbalanceado como nenhum outro. O que que eu também tenho aqui? Olha aqui aquele lá que você olha tem. Como eu sou bom. Nossa, olha isso, não, cara. Quanto teatro, nossa, que jogo sensacional, que jogo legal, cara. Olha que jogo legal. Olha, esse jogo aqui é muito bom, velho. Olha isso, cara. Nossa, mano. Que horror. Eu tô tentando entender também. Destrói logo meu Obsidian, já. Eu já deixei muito tempo você pra destruir. Não, não tô querendo o Obsidian. Eu quero os 15 minutos. Não quero jogar isso aqui não, velho. Isso, que bagulho ridículo. Ô, Maicola, paciência, mano. Você tem que pensar positivo pra você ter sorte. Se você pensar negativo... É. Ai, João, me mata logo, nossa. Não, mas não é assim, Maicola. Ah, não, não é assim. Ah, eu só pego 10 maçãs, eu pego 6, eu pego 7. Ah. Menos de um minuto, hein? Posso usar isso aqui, ó. Uhum. É, mas eu mesmo... Mano... Um minuto? 30 segundos. Minha tática já tá em mente desde o começo. Boa! Calma, aqui. Aí, não, relaxa. 15 segundos, menos de 15. Vou contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Todos com meio. Oh, não, tá? calma, não balança meu mouse não. Pronto, tá tudo certinho. Ele tem 4 maçãs. Ah, sério, Afrin? Vou usar o que, ao meu favor? 4 maçãs? Não tem nada, velho, não tem nada. O cara tem full luck, eu só vou me matar pra ele pra acabar mais rápido. Oxi, cadê ele? Sei lá, cadê ele? Atrás de você, Michael, atrás de você. Vai que ele me mate logo. Que vai, isso? Vai, você vai matar ele, Michael. Mano, que é isso? Poção de força. Morreu. João, mano, se tivesse acertado mais um hit dele, você tinha matado ele, Michael. Mano, ele me deu muito dano. Ele tá esperando você ali no cantinho. Duas mortes já. Ah, mano, você tem que... Calma, deixa eu ver isso aqui. 1 minuto e 30, isso aqui. Intervalo de agora, Michael. Oxe, por que... Mano, você tá acertando mais um de você, Michael. Ué? Aê! Perdi, galera! Oba! Diversão! É isso! Fala alguma coisa ali, mano. Nossa, que jogo divertido, galera! Muito legal mesmo, hein, cara? Realmente, esse jogo foi muito balanceado, digno de balanceamento aí, ó, como vocês podem ver, né? Minecraft é um jogo muito divertido. Quem teve a ideia desses Lucky Block, né? É um cara muito esperto. Parabéns! We'll be right back.